Bora viver mais uma experiência gastronômica com vivente de comida. E aí, bora lá? Eu sou Priscila. E eu sou Jackson. Estamos no Shakes Bar, que é um dos bares participantes do circuito Roda de Boteco. Tá mais acontecendo. Mais um Roda de Boteco, então a playlist tá ficando grande de boteco. Ainda tá, né? Tô bem botequeiro, não tá? Ai, a gente tá conseguindo em alguns aí mostrar pra vocês, né? Eu mostrei aí, ó, já nas imagens iniciais aí, uma coisa que pra mim boteco é o. É, pra mim é uma das melhores coisas do boteco. Ok. A estufa. Ah, tem estufa ali já? Tem estufa ali, batendo a estufa ali, tem umas coisas lá. Torresminho? Ah, tem torresminho, torresmão, tem. Eu não vi, não, vou ter bolinho, que bolinho, bolão. É. Tem muita coisa boa assim. Ai, que medo. E o prato aqui também é bem diferentão, né? É, e o prato eu mostrei também aqui no painel, em todo lugar tem esse. Esse véizinho aqui, o cardápio, aí, ó. Que é o garçom, e aí eu mostrei aqui, ó. O prato daqui é carne de porco servida de pernil banhado no feijão carioca, servido com couve e pimenta biquinha. Acompanha torrendo sururuca. Ah. Tem preferência pro copo? Não, copo. Não, tem preferência pro copo? Não. Eu gosto de perguntar, porque às vezes tem gente que gosta de qual? Tem gente que gosta de qual? Não. Tem vezes que você traz duas tacinhas pra mulher, a mulher fala que você pega o americano. Ah, aí tem vez tá. Que você traz. Não tem mesmo, você falou isso, eu tava lá em Colatina no evento. Aí a gente pediu lá no bar que a gente foi lá, aí eram umas taças assim, sabe, tulipa, sabe? Uh-huh. E aí um dos caras falou assim, pô, você tá trazendo um copo americano pra mim? Aí eu tipo assim, ah, esse cara tem um toque, mas sabe, você tem gente que tem isso mesmo, né? Eu aviso até meu garçom, uh-huh, pra evitar a viagem. Uh-huh. Aí você leva um americano. Uh-huh. Não, não é que ninguém é melhor que ninguém. Você, assim, o senhor dá uma cerveja. Você acha que eu vou tomar cerveja no copo americano? Não, mas eu gosto dos copos. Eu gosto da lagoinha também. Tem a turma de família, de mulheres. Se você levar a taça pra ela, ela vira um bicho. Você escolhe copo? Qual copo você bebe? Gente, eu bebo no copo. Você tem preferência de copo? Não. Também. Sendo de vidro, não. Eu tô bebendo nele. Deixa de frescura e... Pede pra gente o prato do festival. Festival? Já pedimos, a gente já chega... É. O rodado de boteco, o pão diz que a gente não tem que escolher, né? É, a gente, como só, escolhe tá fazendo... A gente só escolhe o segundo prato, né? É, a gente escolhe o segundo, dois. É. Então, é, escolhe um, mas um a gente já chega pedindo, que é o boteco pra gente provar aí. A gente falou a localização aqui, que tá boa, pra quem não conhece. O Abel põe o endereço dele, ele é esperto, ele é... Isso. Ele já sabe, você fica ligado, ele já pega lá e põe o endereço aí. Isso. Horário de funcionamento e tal, várias dicas. Ah, então, isso é bom, porque estamos gravando agora na hora do almoço. Isso. E é um dos poucos bares participantes que abrem na hora do almoço. O que acabou de chegar aqui? Pimentinha. Isso aqui é sinônimo de quê? Boteco bom. Boteco bom. Boteco bom. Esse tem aqui pimenta reclama na mesa. Que eu abro 10 horas. Ah, é? Reclama que eu abro 10 horas. Tem que abrir mais cedo? Tem que abrir mais cedo? Se depender da turma, tem que estar aqui 6:30 da manhã. Chegar em casa 3 e chegar 6. Nossa senhora, ainda só aqui 27 anos. Uma hora depois. Aí é bom aí também. Aí você vai falando, acabou e vamos embora. É isso aí, muito bom, é assim que é bom. Oh, simpático, você, né? Você vê que chega é bom de papo, hein? É bom de papo. Depois você fala que o capixaba não atende bem. Eu não sei onde vocês estão indo, porque no boteco que a gente foi tá tudo mar. A galera tudo atende, mar. Bate-papo, conta história. Mas me fala onde vocês estão indo aí, que vocês estão indo no lugar errado. Segue o vivente de comida e vocês vão se dar bem. Isso aí, ó. Fica a dica, né? Ó, Shake Bar desde 1986. Mais velho do que eu. E mais velho que você? Não, eu sou mais velho que eu. Ah! Ih, rapaz. Ó, vamos lá. Porções. E aí, assim, aí vem a parte do técnico. Pra mim, essa coisa aqui já vale. Pra já. Mim também. Ó, rabada, dobradinha, língua de boi, pescoço de peru. Olha o nome desse, leia. Bolinho de bacalhau. Leia. Salaminho. Peitinho de moça. Isso é bom isso aí. Que é peitinho de moça? Você lembra um falei uma vez que eu fazia no. Meu pai já teve um bar já pra você ver. Um bar já. Tem que contar essa história aí. Maçã de peito com batata, servida ai, com, que delícia, com molho mineiro. Gostei de peitinho de moça. Gostei. Boy. Ó, mini feijoadinha. Tem o Kieber, que é um negócio capixaba, né? É, só tem aqui. Só aqui. Só tem aqui, Kieber. Você é que é um. Ainda mostrou isso aqui no canal, Kieber? Não mostramos. Verdade. Que é um franguinho que é recheado de presunto e queijo. Isso. Bem enroladinho e tal, bem gostoso. Uma hora a gente vai mostrar um Kieber, não vai? Vamos. É, tira gosto ainda, vem, ó. Isso aí deve ver. Ser da estufa, bolinho, né? De bacalhau, escudiguinho, o que, que é isso, escudiguinho? Não sei o que é escudiguinho, não sei o que é. Lá no Bar do Zé que a gente foi, diz que tem, é muito gostoso. Quibe, bolinho de carne,
linguiça no feijão, torresmo pururuca, torresmão, nossa, não tá uma coisa boa. Ó, caldos, churrasquinho, cerveja, são 15 tipos de cerveja aqui, comidas em geral. Ó, a dica da sexta-feira aí do shake, ó. Sorriso para os dias bons, paciência para os dias ruins. Cerveja para todos os dias. Certíssimo. Shakespeare. Errado é que não tá. Saúde. Já emendei aqui com shake. O shake é bom de papo. Todo shake, a gente tá falando de. Tá falando aqui a frase que você fala. Todo comida de shake que a gente vai. Porque tem aqui o papelzinho pra botar, né? Ó. Tá, em todo bar que a gente vai, a gente faz a votação, a gente dá a nota. É. E aí você fala o que? Qual que é a frase? Melhor do que votar pra presidente é votar em comida. Pô, muito melhor. Muito melhor essa disputa louca que tá aí. Tá doido? Não tem nenhum que presta. Verdade. Pode colocar isso, tá, ah, meu? Já avisei que vai dar merda isso. E já pedimos um bolinho de carne já, pra poder fazer. O teco é muito tradicional, né? Ai, nossa, o bolinho de carne eu amo. Com uma pimentinha por cima, esquece. Chegou aqui a entradinha, deixa eu passar. Bolinho de carne. Pega aí. Bolinho de carne. Cebolinha por dentro, uma pimentinha, biquinho. Como eu diria, Amaral, ó. Subacou a cebola por cima aqui. Um limãozinho, uma pimentinha, biquinha. Vou querer. Vou ter que querer. É nada. Esse subacou ali, o um pedaço de carne no meio do queijo ali, ó. Sou do céu. Vou querer. Pimentinha. É o bolinho de carne, aquele sabor de boteco, né? Chegou. Ó, chegou e com aquele cheiro, viu? Aquele cheirinho. Acho que isso aí é um negócio que a gente não tem ainda na tecnologia. É cheiro. Vamos inventar pra gente ficar rico? Mistura carioca. Mistura carioca. É, carne de porco, linguiça e pernil. Acompanhado no feijão carioca, servido com couve e pimenta biquinha. E acompanha torresminho. Pimenta biquinha é maravilhosa, ó. Qual que é a primeira prova do prato? Torresminho? Claro. Crocante. Crocante, né? Meio assim que normal, chega no feijão normal, bem um sabor do que é. Uhum. Tem tempero. Uhum. Ó. Muito bem temperado. Ó, muito bom. Não, e tem cebola, tomate no meio, delícia. Verdade. Feijão é vida. Ó, perfeito. Boteca é vida, né? Pernilzinho, desmanchando, desfiando, muito bom. Bem. O Iama ficou um dia sem aparecer no nosso vídeo, né? Que tá em Minas de férias. Ai, tadinho, vai. Ó, vem a carne de porco e a gente tinha deixado por último aqui. É a linguiça de pernil. Essa linguiça é de linguiça de pernil. Prova aí. Olha como é que é macia, olha. Prova aí. Ó. Aí o valor do prato do Roda de Boteco vocês já sabem, né? Qual que é? R$45,90. Ah, é verdade. Ó. Vê se tava bom. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Ó, pedimos aí essa rodada 2, tava no Lidu, porque o feijão foi bem grande aqui, deu pra... Foi, deu pra formar um bocadinho. Uma boa porrada. Mas a gente quer rolar, então a gente vai pedir outro, né? Sextou, né? Sextou, vou rolar. Não acredito. Ó, fomos de petit de moça. Ah, petit de moça. É muito quinta série, gente, eu não aguento. Pra mim tem duplo sentido, não tem jeito. Maçã de peito com batata. Ai, Deus. Servida ao molho mineiro com pão. Molho mineiro? O que é molho mineiro pra ele, será, hein? Não sei, hein? Chegou aqui o peitinho de moça. Tem que contar pra galera que a sua mãe já teve um bar. Não, vira aí pra gente contar essa história. Não, não, não. Ela tem que entrar aqui. Senta que lá vem a história. Ele já teve um bar e já teve 15 pratos aqui pra fazer, que era
não, carne de peito com batata. Mas tem que contar o nome farinha. Do pão. Depois. Vou contar dentro da prova. Maçã de peito tem aquela gordurinha, né? Aquela molemolência. Tô triste tendo que escutar a história do barco. Eu vou contar. Fala o nome pra galera aí, fala aí. Najas. É, o que que é Najas? É uma cobra, né? Najas é cobra, mas não é porque minha sogra é cobra, ninguém é cobra. É porque a irmã do Jackson chama Natália, e ele Jackson. E aí a minha sogra teve a brilhante ideia de pôr o nome do bar da inicial deles, Najas. E aí, Najas Bar. Palmas pra ela. A criatividade foi aguçada aí. Imagina se eu conhecer alguém que já foi nesse bar, imagina, e lembra. Mas deve ter gente que lembra. Não aqui, né? Obviamente, mas lá em Caratinga, sim. É, e agora, ó. Isso é a parte mais gostosa. Dá uma tuchada no pão aqui. Isso é a parte mais gostosa. Isso é a parte mais gostosa. Ó. Você tá só no pãozinho, hein? Nossa. Tá vendo a vida dos outros aí? Tá bom, você tá bom. Tá vendo a vida do picoleteiro, tipo. O sabor da maçã de peito com calda aí, né? Nossa. Ai, falando nisso, eu fiz uma receita de vaca louca no arroba bebê de comida. Viu? Nossa, ainda é decente de boa, hein? E tiro de moça é gostoso, tá? Pra pedir. Bom, bora fechar o vídeo. Mostra aí. Estamos levando pra casa. Estamos rolando e ainda sobrou a peitinho de moça, né? Comer em casa, né? Quanto é a conta? Bora falar aí. Bora aí. A porção comida de boteco com a cerveja R$45,90. Um bolinho de carne R$10. Peitinho de moça R$45,50. E foram duas cervejas que é R$11 cada cerveja. O total aqui deu R$129. A gente comeu três porções. E são três porções bem servidas, né? Servidas. Bem servidas, gente. A gente tá levando pra casa, a gente comeu só um pouquinho dela, né? A peitinha de moça é sério, vem bastante carne, vem muita batata, vem bastante pãozinho, a gente tá levando ela, né? Mas é isso, gostamos muito, né, do atendimento aqui, mais um da boteco comida. De qualidade, mais um palavrão. Mais um boteco palavrão, verdade. Fica a dica pra vocês, o Shakes fica aqui no Itapuã, vale muito a pena conhecer. O bom é que a gente pegou aqui, que funciona na hora do almoço, de terça a sábado, de terça a domingo eles funcionam na hora do almoço, e à noite, durante o dia todo, vocês podem vir aqui comer uma comida top e ter um atendimento bacana. Isso aí. Então, segue a gente, ativa o sininho. Comenta aqui também outros lugares aí, sugestões. A galera tem sempre mandado aí boas dicas que tem ido dos seguidores aqui. A galera tem mandado aqui no Instagram também. Sugestões de boteco, que a gente gosta muito de vocês também, né? A gente tem descoberto bons lugares aí que a gente não conhecia, né? Verdade. Isso aí. E é isso. Até a próxima. Até a próxima. Valeu. Peitinho de moço, R$45,50. Peitinho de moço é caro. Bom preço. Tá bom. E a galera do Vila Velha aí, ó. Vendedor do picolé.